Tô vivo e eu odeio esses primeiros momentos do vídeo porque eles ficam gravados depois e a nossa cara de paçoca falando absolutamente sozinha porque não deu tempo de ninguém entrar ainda fica aqui, gravada pra posteridade. Olha que bacana. Deixa eu dar cinco, chamar as pessoas, ficar sair dessa página, sair dessa página. Chamar as colegas. Vem, gente. Eita, estamos ao vivo aqui. Tem três pessoas silenciosas. Não fiquem em silêncio, gente. Ainda mais no começo do vídeo, que tristeza. Vamos ver. Aqui. Coisa. Ana Paula disse que não ia vir, ela veio. Oi, amiga. Tá boa? Tudo bem. Hoje eu tô tentando fazer mais cedo. Por vários motivos, mas assim, a ideia é fazer sempre às 7h30. Que é um horário legal, que dá tempo de chegar, tomar um banho e tal. Lindo que vai ficar meus dedos tudo na tela, no começo, não tem problema. Gente, assim, eu sou uma pessoa. Me considero uma pessoa extremamente tecnológica. Sim, eu uso todas as coisas que saem, sou super early adopter das coisas. Mas eventualmente me dá aquele desespero, sabe, de tecnologia nova. Live pra mim é algo uma tristeza. A tristeza. Eu também tô com calor. Aliás. Calor aqui em Sorocaba é quase eufemismo, porque forno acaba, não? Aqui é bem complicado. Não, pra mim é chegar e tomar um banho, porque eu chego da rua pingando, nojenta, sabe? Eu tenho aquela sensação de se eu me encostar muito na parede, eu vou ficar grudada nela. Não tem condições. Oi, Roberta! Viu? Eu vou conversar. A Roberta é muito boa. Eu vejo a Roberta em todas as lives que eu assisto e ela assiste todas também. Eu vou fazer um calendário das lives. Olha que legal, tem muita gente que faz live legal. Eu tava vendo hoje a live da Maison Rustique. É Sandra o nome dela, né? Eu acho que é Sandra. E aí. Eu tô pensando que a gente às vezes não sabe horários das pessoas. Vou te chamar de Jacon. Pode ser que é o que acontece. Eu não sei. A Bruna Jacon comentou aqui que as pessoas falam Bruna na buga. Tipo, eu na vida. Porque Bruna, principalmente no Rio Grande do Sul, é que nem tatu bolinha. A gente chuta uma pedra, sai 10 tatu e 5 Bruna. É muita Bruna na vida. Olha, Roberta, grandes mentes pensam parecido. Eu vou fazer um calendário de live. Por que maior legal? É muita coisa que a gente aprende. E assim, eu particularmente não tenho TV. Eu tenho TV lá no andar de cima. Meu apartamento é pequeno, mas ele é dividido em dois. Que é pra quê? Que é pra emagrecer quando você for limpar. Além do trabalho de faxinar, você tem que subir dessa escada. Lava roupa aqui embaixo, estende roupa lá em cima. Sim, teoricamente podia emagrecer, né? Mas não é o caso. Não tem funcionado muito bem. Enfim, a TV fica lá em cima, a TV fica abandonada. E o que eu gosto mesmo de assistir é live dos outros. Entendeu? Meu negócio é assistir live. Eu aprendo horrores com as lives das pessoas. E é um conteúdo que eu gosto, sabe? Meio que eu já cansei do William Bonner na minha vida. Não tem mais espaço pra ele. Não tem. Pois então. O que que tá fazendo barulho? No meu computador. Vou tirar o som dele. Ninguém mais faz barulho aqui. Só eu. Oi, Ariane, tá boa? Tudo bem aí? Tudo lindo? Tudo certo? Então, gente. Ai, obrigada. É maquiagem. Eu tenho um problema sério com maquiagem chamado não sei quando parar. Eu falei assim: nossa, vou passar um blush, mas por que não passar um batom? Nossa, batom sem rímel fica estranho. E a gente começa a enfiar coisa na cara no dia. Nossa senhora, agora não dá mais pra tirar. Deu errado. Ai, ai. Então, né? Que na live da semana passada, eu tava falando de gráficos. E eu acho que o assunto não esgotou. Mas mesmo assim, eu quis fazer um assunto diferente essa semana para ver se rola a gente ficar dinamizando esse esquema. Eu e a Clarice, a gente decidiu começar a produzir conteúdo aqui. A gente gosta muito dessa coisa de fazer live, de usar as ferramentas, a tecnologia a nosso favor. Falando na Clarice, ela é ótima de Instagram. Ela é sensacional. Então, ela vai fazer várias lives lá. E se eu não me engano, ela vai fazer na segunda-feira, mas assim, quando tiver tudo confirmadinho, a gente diz o horário, mas segue ela lá, é Cacarecos Craft. E segue ela também aqui no Face. Eu vou deixar os links depois, pra quem não segue a gente ainda. Tem que seguir a gente, tá? Tem que seguir as colegas. É Cacarecos Craft no Insta e no Face. E o meu é crochê.land.
No Insta e no Face. E meu site também é crochê.land, mas ainda não arrumei ele porque a gente tem coisas pra fazer, né? Utopia. Eu não sei vocês, mas eu acho que, principalmente mulher, a gente tem aquela questão da utopia, né? Amanhã eu vou acordar, eu vou lavar a louça, vou botar a roupa pra lavar, vou fazer comida pra criança, vou levar a criança pra não sei onde, vou fazer, vou acontecer e quando chegar em casa eu vou trabalhar um montão. Acontece que acaba o dia e a gente não fez nem metade. Não é? Eu acho que a gente devia, além de ganhar o mesmo salário que os homens, se não mais, porque a gente gasta com depilação, maquiagem, essas coisas que eles não gastam, a gente devia ganhar mais do que 24 horas. Não é verdade? Oi, Jó. Defina já. A Jó falou já, mas já o quê? Já comecei essa semana mais cedo. Porque coisas acontecem na vida e hoje eu preciso sair. Ai, gente. Então, que eu queria falar de agulha com vocês. Eu sou uma pessoa assim, que sempre assim, sempre detestei a questão de fazer coleção. Sabe a pessoa que tinha coleção de latinha, coleção de. A de latinha que mais me irrita porque a latinha ficava vazia e eu. Eu sou uma pessoa bruta. Gente, eu tenho quase 1,80 m de altura. E os braços, a envergadura toda da pessoa. É muito descoordenada. Então, eu para derrubar as coisas é uma e duas. Então, quando eu vi a coleção de latinha, eu já passava bem devagarzinho perto. Nem respirava, porque a bicha fica. Assim, as pessoas geralmente bebiam latinha e botavam lá. Aí fica aquele negócio leve. Então, eu tenho uma certa tensão, assim, dessa coisa de coleção. Daí, eu, assim, pensando, sou liberta disso. Eu não coleciono nada. Eu coleciono, sim. Eu coleciono agulha de crochê. Eu compro muito mais do que eu preciso e muito mais do que eu vou usar na vida. Porque eu uso sempre as mesmas, a vida inteira. Não é? Então tem mais alguém que é assim, compulsiva por agulhas? Porque assim, eu sou. Tenho problemas. Principalmente quando você vê assim naquelas postagens dos blogs gringos que você segue. Quanto mais inacessível a agulha, mais eu quero. Saca? Ah, não vende no Brasil, não vende em lugar nenhum. Eu quero. Eu preciso ter agulhas. Eu mostrei minha coleção. Que me segue lá no Insta, potencialmente, já viu? Mas assim, é um pouquinho exagerada. Mas é assim. Eu pergunto se eu uso elas todas. Não uso, não. Mas não é lindo ter? Não é lindo ter um monte de agulha? Muita alegria na vida, assim, às vezes eu abro elas só pra ficar olhando. Então, eu já comprava mais agulha. Carol Aguiar, você tem uma agulha? Qual que é o número? Qual que é a marca? Me conte tudo sobre a sua agulha. Então, esse aqui é o estojo das agulhas que eu não uso. Ou uso pouco, ou uso menos, ou raramente uso. Isso aqui é uma coleção que eu faço desde os 8 anos, hein? Tipo assim, a gente vai comprando de uma em uma, a Ariane, a gente chega lá. Roberta, aposto que tem também 300 agulhas. Ó, essa foi minha primeira agulha. E eu achava ela ótima, gente. Até descobri. Tem muito mais agulhas por aí. Não é? Mas assim, ó, a Bruna Jacon, ela compartilha comigo a paixão por agulhas esmaltadas. Essa aqui é uma das esmaltadas, cara. Da simples é a melhor que tem. 3 milímetros. Essa aqui é 3,5, eu acho. Foi a primeira agulha que eu comecei. Eu achava ela enorme. Tipo, ai, vou fazer com uma agulha grande. E agora, Brasil? E essa então, né? Compare. Dá nem pra enxergar a bichinha, coitada. Então, as pessoas só mandam agulha pra mim. Eu não sou uma pessoa que desapega de agulha. Não existe aquela coisa de ter muitas agulhas. A Ariane falou que essa é a tulipe. Não, essa aqui é uma da círculo, eu acho. Corrente? Corrente, essa é corrente. As da tulipe, aquelas bem antigas, eu acho que eu tenho uma clover bem antiga. Quer ver? Vou pegar as pequenininhas. Olha essas aqui. Essas bem pequenininhas. A menor agulha que eu tenho, eu acho que é a 90. É. É ponto 90, essa aqui, ó. Eu ia comprar uma ponto 4, mas só pra ter, porque ninguém é obrigado a usar. Olha, não dá nem pra ver, coitada. Fazendo de blogueira. Não, mas não dá pra ver a bichinha.
Bruna e Jacon, nós somos separadas no nascimento. Outro dia eu falei pro meu marido, tô conversando com uma menina que chama Bruna, mora no Rio Grande do Sul, ama crochê, e falei uma série de coisas. Até a nossa primeira agulha foi a mesma. Toca aqui, amiga. Eu toco. Então, tem essas aqui, que é. Não sei se vocês seguem a Sara do Repeat Crafter Me, que faz aquelas toquinhas de bicho. Lindas. Ela usa só essa marca nesse tamanho. Eu não roubei da minha mãe porque minha mãe não fazia crochê. Aliás, ninguém na minha casa fazia crochê. Eu e minha obstinação descobrimos um jeito de aprender, mas ninguém. Ali eu achei uma dessas velhinhas lá em casa. Minha mãe disse, ah, muito tempo atrás eu fazia. Aí eu roubei, né? Porque ela não usa mesmo também. Mas assim, a minha primeira agulha teve que ser comprada. Então essa aqui é a marca que a Sarah do Repeat Crafter Me usa. É a Susan Bates. E cara, é animal. Pra fazer crochê de velocidade, assim, sabe quando você vai fazer aquela peça que é rápida, que não tem quanto ponto? Você segue reto até a carreira, segue reto até a carreira. Isso aqui é mágica. Porque quando a gente tá fazendo, eu pelo menos, é que depende do jeito que a pessoa pega, do jeito que ela faz. Quando a gente tá fazendo super rápido, fica escapando, aliás, aí você pega de novo e escapa, daí você pega de novo, não escapa. Olha que bonitinho isso. É tipo um buraco nela. Ela é bem boa. Assim, bem, bem gostosinha de trabalhar. Só que tem esse cabo, né? Da moléstia. Que eu acho que ninguém é obrigado a usar cabo fininho. Que mais? Tem alguma agulha de alguma marca que vocês queiram, amem ou sei lá, estejam pensando como será que é? Porque assim, tenho várias. Esta é a banana. Essa aqui é Susan Bates. Ó. Essa da Repeat Crafter Me. A Sarah Zimmerman, ela usa bastante essa. E esse número aqui, que é o que ela só usa. Tipo assim, ela chegou ao cúmulo de comprar 15 agulhas de uma vez e espalhar pela casa, porque onde ela sentar, ela tem uma. Quero chegar nesse ponto. Fazer isso, eu perco agulhas, né? Viram espadas de criancinhas. Aí. Então, a banana. Uma vez eu comprei um estojo pro meu filho, super legal. Esqueci de ver se cabia lápis dentro. Não cabe, né? Lápis não é curvo. Então, agora ele é meu estojo das agulhas que eu uso sempre. Que são o quê? O quê? As agulhas que são o sonho de consumo de toda crocheteira. Tá faltando agulha aqui. Pode ser que eu tenha colocado dentro dos outros lugares. Porque eu guardo cada agulha com o projeto que ela tá fazendo. Que é pra poder sentar e fazer. Sim, a número 3 ficou lá. Que é justamente a que foi minha favorita da vida inteira até agora. Porque ela tá. Ai, meu Jesus, junto com o flamingo que eu tô fazendo. Bom, então. A tulipe, né? A que todo mundo gosta, que todo mundo ama. Ela é realmente, assim, deliciosa. Essa agulha não dói nada, não dói dedão, não dói mão, não dói nada. A lindeza. Mas é caro. Eu achei ela cara até, assim, eu trago tudo de fora, porque, assim, apesar de ser uma colecionadora compulsiva de agulhas, eu sou uma economizadora compulsiva. Eu só compro as coisas se eu achar que elas são um bom negócio. A Carol falou, véi, quero fazer essa carteirinha do Fora Temer. Faça. Maior legal. Vou transformar essa numa bolsinha ainda. Assim que eu consertar esse zíper que ficou horroroso. Horroroso. Olha, aqui no Fora Temer tem as coisas que eu uso pra fazer chaveirinhos. Deuteris. Não, tô fazendo uma receita de flamingo que minha irmã me mandou, na verdade. Era uma receita free. Tá, por enquanto meu flamingo está em pedaços, Roberta. Achei aquele flamingo do demônio. Cada pena é um pedaço. Eu decidi que não era obrigada. Comprei aonde? A Carol perguntou onde eu comprei as agulhas. A maioria na Espanha. E mesmo. Oi, Dayana de Bauru. E mesmo as da Espanha, às vezes eu comprava da Amazon. Assim, que chega rápido, ou do site, alguma coisa assim. Nem todas eu comprei numa loja mesmo. Exceto quando eu fui pra Madrid e pirei o cabeção. Porque passei. Eu vi lojas, armarinhos, eu entrei quando. Parei pra fazer conta no final do dia. Ficou complicado. Ficou bem complicado. A mão treme pra clicar no comprar. Flávia, treme. Especialmente que eu achei um site. Nossa, um site que chama Crochê 10. E outro que chama Las Tijeras Mágicas, que é as tesouras mágicas. Que cara. Carol, você vai pra Espanha, passa a lista das cidades. Por quê? Como eu vou pra várias cidades lá, eu montei mapas no Google Maps. Com Rota Craft.
Aí você vai pra Madrid? Madrid é a cidade que eu mais tenho pontinha no mapa. Eu nem consegui visitar todos. Nem ficando lá. Eu fiquei em Madrid um bom mês e meio, assim. Indo quase todo dia passear. É que eu acabava priorizando passeios de criancinha. A gente se divertia muito. Carol, sua linda, você vai amar a planilha, o mapinha que eu fiz. Eu vou passar pra você o link. Tem assim, ó, lojas que eu quero muito visitar que eu ainda não consegui, mas que eu ainda vou. E tá tudo lá. É de brinde. Então, a Tulip, que todo mundo vê, ó. O que que é legal da Tulip? É que ela realmente desliza e essa pontinha dela aqui é menor do que o pescoço. Então, quando você enfia e puxa, não deixa aquele buraquinho terrível, sabe? Por onde vaza o enchimento. Oi, Cris! Essa aqui é aquela da círculo, que é. Não, da círculo não. Da corrente, que é igual a da círculo, que é igual às chinesas, que eu não gostei. Ó, essa é aquela chinesa. Essa aqui é mais ou menos o mesmo cabo. Tá vendo? Só que essa aqui eu comprei do AliExpress. Essa aqui solta a borracha. Ó, não recomendo. Super não. E essa aqui é brasileira, é da corrente. E não solta o cabo, ó. Eu comprei porque eu precisava de uma pequenininha com cabo bom. E eu gostei bastante. Então, a da círculo me disseram que não solta o cabo. Agora, esse moinho dessa coisa aqui, ó. Sai o cabo inteirinho, ó. Vê? Não dá pra trabalhar assim. Não dá pra ser feliz assim. Oi, Cris. Oi, Polly, que chegaram agora. Assistam o resto depois. A gente tá falando de agulha, mas a gente tá bem no comecinho. Então, assim. Se tiverem alguma pergunta, alguma marca. Assim, eu não tenho todas. Eu acho que eu tenho poucas. Mas pode ser que eu esteja, assim, só naquela coisa de viciada que sempre acha que não comprou o suficiente. A Ana Paula Xavier diz que a da Círculo solta tudo. Então, sinto muito, é que nem essa aqui. Eu odiei. E essa aqui, especificamente essas da China, eu acho que elas nasceram para ser uma imitação dessa aqui. Essa é a Clover Amor. É, a Clover Amor. Eu confundo as duas. Só que assim, ó, é outro universo. Não é a mesma coisa, não tem o mesmo formato. Essa aqui tem um formato, tipo assim, uma barriguinha aqui redonda e ela é chata. Achatada na frente e atrás, assim. Essa aqui não, ela é achatada só na frente. Ela é quase que um triângulo, assim, você olhar ela, assim, ó. Ó lá, dá pra ver bem. Pode, querido, pode. Criancinha com dor de garganta. Dá pra ver? Mão treme. Mais ou menos, essa aqui é uma bolinha. E essa aqui. É um triângulo. Mas, gente, isso aqui. Então, eu falei que a Knit Pro número 3 mm era a minha agulha favorita até eu comprar essa. Essa é a 2,25. Cara, essa agulha é muito boa. Eu faço todas as coisas de fio conduzido com essa aqui. A Cris disse que ela tem da Clover de bambu e acrílica, mas adoro usar aquelas fubá do armarinho. Olha, filho sem volume, amor. Ele aproveita. É o dia que ele pode jogar o tablet, ele bota o volume lá em cima. Mas hoje ele se comportou, não veio ver buraquinho na parede ainda. Enfim. Você tem uma Knit Pro, Simone? Você tem uma Knit Pro. O que que você acha? Que tamanho que você tem? Por quê? Eu não vejo ninguém aqui no Brasil. A Knit Pro é essa moça aqui, ó. Ela é plástico com acabamento emborrachado em cima. Mas a 3 mm dela, ela deixa o ponto do amigurumi mais bonito do que a da Clover Soft, que é uma delicinha. É metade do preço da Clover, amor. Metade do preço e um pouquinho menos da Tulip. Essas duas são quase o mesmo preço, assim. Basicamente, 10 a 12 euros. Cada uma. Essa aqui custa uns 6 euros. Dependendo de onde você achar. Você tem uma 3 mm preta! Quanto que você pagou? Onde você comprou? Dá informações, porque ela é muito boa. A Knit Pro, essa 3 mm é a favorita, assim, foi a favorita antes da minha Ferrari chegar. Ai, essa aqui é muito boa e é o tamanho dela, assim, que me deixa trabalhar com charme um só, sabe? Ah, me dá as informações, Simone, eu quero saber onde você comprou, quando você pagou, fala tudo aí. Porque, assim, eu não vejo ninguém usar aqui no Brasil. Nem falar dela, sabe? E ela é tão boa. Pra mim, ela é que deixa o ponto mais bonito. Ela só tem um problema que eu vou mostrar depois pra vocês. A Cris tem a soft e amor, mas prefere a soft. Eu acho que eu prefiro amor. Não sei se é porque foi cara, daí meu coração quer justificar a compra, que, tipo, com uma só. Com amor você compra duas soft, não é?
Mas assim, essa aqui é ótima. Até pro jeito esquisito que eu pego. Achei o gancho curto, mal consegui usar. Flávia, você tem um kit da Knit Pro? Você tem. Então. Eu comprei um kit. E eu achei o kit horrível. Motivo: tem uma marca que vende como se fosse Knit Pro, mas não é. E aí não é igual. Porque eu comprei da Knit Pro sozinha. Eu comprei da Knit Pro a preta. A do cabo preto é da Katia. Aquela marca de linhas que eu amo, a Katia Yarns. A do cabo preto foi feita pela Knit Pro pra Katia. Aí. Então. Se é aquela toda colorida, é a que é só da Knit Pro. Mas tem uma imitação igualzinha dela que o povo vende como a dela. Que é muito mais barato. Não gosto da textura emborrachada. É que eu botei uma canetinha. É uma. Assim. Meu tripé é uma caneca de canetinhas. E o que segura a câmera pra ela não cair no chão é uma canetinha. Então fica na frente. Esses comentários. Tô vendo. A Paula só tem agulha peba. Mas é assim, depois que a gente acostuma, tá ótimo. O problema é que às vezes é o jeito de segurar. Quando você pega uma assim, ó, toda a força que você precisa fazer tá aqui. Eu acho que se essas abençoadas tivessem o cabo comprido, tipo, a ponto de poderem ser apoiadas pela mão, a gente conseguiria sofrer menos. Mas saca? Aqui, ó. Aqui tá toda a força que a gente precisa fazer. E aí depois o braço fica assim, ó. Ana Paula Xavier, que eu diga que ficou o quê? De molho? Deu a maior tendinite da vida? A gente tem que cuidar pra gente não fazer força também, né? A Jacon também tem dor. Boa noite, Valéria. Então, a gente, ó, eu vivo assim. Tô quieta, eu tô fazendo isso. Às vezes tô na igreja quietinha, tô em algum lugar, tô sentada, eu tô fazendo exercício com a mão. Então, das pebas, como vocês chamam, eu gosto dessa esmaltada. Falando na esmaltada, agora é o momento que eu apoio a Bruna. Existe uma esmaltada de cabo. Esse cabinho aqui. Acho que esse aqui é borracha mesmo, não é nem borrachado. E olha que graça! Eu tenho a sensação de que o gato acabou de derrubar alguma coisa importante lá em cima, mas a gente vai ver depois, tá bem? Então tá bem. Que eu já vou cuidar pra não fazer longa-metragem. Depois eu vou lá ver o que que o gato derrubou. Enfim, essa é a Pony. É uma agulha. Assim, pra eles é bem bagaceira. Aí, só que ela tem esse acabamento esmaltado. Que a gente ama. É a Pony, Bruna. Então, acontece que Falei, vou trazer uma agulha pra Bruna. Pra ela provar a Pony, porque ela compartilha esse meu amor pelo esmaltado. Cara, as 3 mm desapareceram. Eu comprei duas. Sumiu. Aí eu falei pro meu marido, manda uma pra mim da Pony 3 mm. Ele falou, a Pony aqui não tem mais, sumiu. A loja que vendia não vende mais. Falei, então me manda uma Knit Pro. Ele mandou 3,5. Tipo assim, o universo não quer que a Bruna tenha uma agulha dessas. Sorry. Fio de malha tem longas de madeira, graças a Deus não sinto dor. Gato fazendo gatice, né, Roberta? É fogo. Cara, gato é fogo. Gato é fogo. Às vezes eu acordo de noite e você esqueceu uma frestinha da minha gaveta aberta. Ela entra, joga tudo pra fora e sai. Por quê? Porque é um gato. É das compridas. Olha essa, cara. Eu não sei, assim, ó, eu não acho outra porque eu comprei uma vez por acaso. Não. Olha o tamanho desse cabo. Cara, cabo comprido é tudo de bom. Essa é a 10. E a tulipe, eu comprei aqui, ó, no armarinho daqui. Paguei baratíssimo. Parece plástico, mas ela é uma das melhores agulhas que eu tenho. Se eu puder escolher entre a 9, a 8 e a. Eu uso isso aqui. Eu gosto das esmaltadas. 8, 9, 10. Diferença zero. Eu quero saber quanto você pagou na Knit Pro. Porque lá na Espanha, ela é ligeiramente mais barata que essa. Ontem eu tava falando com a Clarice, a gente fez um Whats. E ela falou pra eu botar pra vender as agulhas que eu tenho a mais. Eu realmente preciso desapegar. Tem agulha fechada, tem Clover, tem Knit Pro fechada na caixinha aqui. Tá lá fechada, eu não vou usar, eu não vou botar aqui. Eu vou vender um dia. De tunisiano tem alguma? Eu vou pegar. Pera aí. Eu vou pegar a parte que eu não tinha pegado, porque como diz a Roberta, quem tem limite é município. Eu não tenho. Eu tenho até agulha de tricô. Eu faço tricô? Não, mas eu tenho porque
Por que não ter, não é? Vamos lá. Tirar essa de tricô primeiro, que ela é grossa. Ó. Uma de tricôzão. Eu comprei só porque sim. Just because. Tava barato. Olha que linda, galera. Bem grandona. Ainda vou usar ela pra fazer aquele crochê de grampo que chama. Que é o Broomstick Lace. Cara, essa aqui é perfeita. Mas eu comprei de verdade só porque sim. Olha, agulha circular. Um dia eu vou fazer tricô. Eu sei que eu vou. No meu coração eu sei. Eu vou. E aí, de tunisiano, observe que eu até ganhei de presente um porta-coisas da. Um porta-agulhas da loja. Porque eu comprei só um pouquinho de coisa lá. Essa aqui é 25 mm. Ó. 25 é maior, legal. Eu comprei pra minha mãe também, porque tricô minha mãe fazia, e ela parou. Daí eu chego em casa com essas coisas, eu começo a mexer em fio, de repente dá vontade em todo mundo. Eu tenho uma foto que tem minha prima, minha mãe, eu tenho três irmãs, né? Minhas três irmãs ao redor da mesa, todo mundo tentando fazer alguma coisa, porque quando a gente gosta de uma coisa, a gente acaba conquistando as pessoas pra coisa, né? Ó, Roberta. Perguntou. Ó, tem até uma de tricô perdida aqui. Provavelmente veio junto com as coisas da minha mãe. Por alguma razão, se é de tricô, crochê, eu acho que é meu. Desculpa, mãe, depois eu devolvo. Tem essa aqui, que é 9 mm. Tem uma 13,5, 5,5, 6,5, 4,5. Você tem alguma de tricô? Várias. Já fiz? Não, não, mentira, já fiz. Eu fiz coisas que eu deixei lá no sul. Eu tenho muita coisa feita que eu dou de presente para as pessoas. Faço tunisiano, eu faço assim, tudo que eu encontrar na internet. Tudo. Tudo que for relativo ao tricô, ao crochê, e eu puder, e tiver vídeo no YouTube e alguém quiser me ensinar, eu tô aprendendo. Karina! É tão legal a gente ver assim que entra na live alguém que faz parte da nossa vida física. A Karina é super, super da hora. A Karina é muito engraçada, ela me ensinou a maior palavra que eu sei até hoje, que é pneuma ultra microscópico silico vulcano coniótico, quando a gente voltava juntas do ônibus da faculdade. Oi, querida, tá boa? Então, Cris, ensinar tunisiano? Pretendo começar a fazer várias coisas, mas assim, vida de mulher é fogo, a gente acha que a gente vai dar conta da vida e às vezes a gente não consegue. O flamingo. Esse é o flamingo. Ou vários pedaços de flamingo. Observe que a pessoa que fez essa receita fez zilhões de pedacinhos. Tipo, cada asa é um pedacinho. Nossa, eu nunca tinha visto tunisiano com uma em cada ponta. A hora que eu encontrar, eu vou comprar com certeza. Oi, pneumo! Sua fofa! E aqui, ó, essa, ó, tá até preso no negócio. Provavelmente eu estava começando uma asa. Eu começo de novo depois. Essa é a Knit Pro. Ah! Olha como ela é fofa. Olha isso. Olha o fato da cabeça ser muito menor que o pescoço. O ponto fica lindo, lindo. Só que assim, ó. Ela não é toda inteiriça aqui dentro, como as outras agulhas. Se fizer força, isso aqui solta. E aí você vai ter que colar. É o único downside dela, assim, o único problema dela. Perdi comentários. A Suzana perguntou onde eu comprei agulha de crochê tunisiano. Em Caxias do Sul. Uma vez eu ouvi alguém falar que Curitiba é a Rússia do Brasil em termos de crochê. Pode ser em termos de crocheteiras excelentes e de qualidade, porque em Caxias a gente ainda tá mais ou menos no tapetinho. Exceto pelas pessoas que vieram para São Paulo, tipo a Cristiane. Deu um branco do nome dela. Eu sigo ela em tudo, já fiz curso dela de Educar. Aquela moça que deu curso de amigurumi na Educar. Vamos ver. Tem vários números de tunisiano com fio de plástico. Elas aguentam muitos pontos, agulha de bambu. Então, eu parei um pouquinho de comprar no AliExpress porque. Ai, não sei. China, né? Eu gosto de ir na loja, pegar, comprar. Olha, em Caxias do Sul, que pra mim é a Rússia do Brasil em termos de coisas. Bertolucci! Obrigada, Cristiane Bertolucci! E ela é de Caxias. Obrigada, gente maravilhosa. Obrigada, muito obrigada, muito obrigada. Ó, essa aqui que todo mundo fala, ah, agulha de luz. É a Bertolucci, Paula, Cristiane Bertolucci. Ela é de Caxias do Sul. Então, todas as pessoas expoentes de crochê vieram para São Paulo. Lá em Caxias do Sul ficou os tapetes.
Entendeu? E os cachecol e as mantas, aquelas coisinhas. Lá é frio, né? Lá dá pra usar. Aqui, aí, esse aqui eu comprei lá também. Acho que eu paguei R$ 5. O povo falou, nossa, tá não sei quanto. Não. Essas de crochê tunisiano eu paguei R$ 3,50 cada uma. R$ 3,50. Caxias do Sul é paraíso. Existe uma loja, anota aí. Bergamasque. Se algum dia você for para Caxias do Sul, você precisa ir no Bergamasque. Porque tem muita coisa muito boa e muito barata. Ai, essa aqui é super diferente. Valéria falou, comprou da marca Adi e não gostei. Da marca Adi, eu queria provar essa aqui, que é para quem pega assim. Eu pego de qualquer jeito. Literalmente. Às vezes eu tô fazendo crochê assim, às vezes eu tô fazendo assim. E eu sei que é bizarro, I know. Mas às vezes eu faço crochê assim, ó. Nem faca, nem coisa. Eu faço crochê assim, principalmente se for levinho. Parece que a mão cansa menos, eu vou mudando. No meio do trabalho eu mudo e continuo fazendo assim. Às vezes, o lápis é assim é meu jeito mais rápido. Mas eu consigo fazer assim com absoluta tranquilidade e assim. Parece muito estranho, mas eu garanto que a mão fica ótima. Oi, Mariana! A gente falando de agulha, entra a Mariana da Companhia das Agulhas. Não teria conseguido ir na Bergamasque nem se quisesse, por quê? Os dias que fiquei lá me deixaram pobre. Você comeu o seu dinheiro, você gastou em comida e nem tomou sorvete de uva. Ir pra Caxias do Sul e não tomar sorvete de uva? Poxa! Simone, você está no sul do sul, não tem nada lá, só pela internet. Vou ter que passear e falir em Caxias. Vá! E tome sorvete de uva com nata na Sorvelândia, porque só tem lá. As pessoas falam, não gosto de coisa de uva. É coisa de uva feita de uva. Caxias tem 147 vinícolas, então uva não é um problema lá. Então eles fazem sorvete com a uva. Sabe aquele suco de uva de garrafa? O sorvete tem o gosto do suco de uva de garrafa. E a Bruna não foi. Eu falei 30 vezes, eu mandei endereço e eu mesma mandei uma mensagem no Face para perguntar se estava aberto. E ela não foi porque ela não quis. Só queria dizer isso. Então, essa é de swing. Eu absolutamente odiei porque. Olha se isso é tamanho de cabo que se apresente. Sério mesmo. Olha o tamanho desse pescoço. Agora eles fizeram uma com pescoço maior. Mas agora que eu já comprei uma, eu não vou comprar duas. Não gostei. Olha lá. Tipo, você tem que fazer. Eu tenho a sensação de que eu tô fazendo com a mão amarrada quando o pescoço é curtinho. Falta ar. Falta braço, falta tudo. Eu gosto de coisa que vai em volta. Eu sou grande, eu sou expansiva. Faço crochê batendo asas, assim, é um horror. Eu tenho mais agulha diferente pra mostrar. O povo quer comprar Clover. A Clover, amor, atualmente, assim, os meus gostos vão mudando conforme eu vou fazendo, mas a Clover, amor, é a minha favorita atualmente. Eu gosto da Tulip pra caramba porque ela é super leve, mas e ela desliza bem e o pescocinho, assim, ó. A cabeça dela é menor que o pescocinho, o que não deixa aquele buraco desse tamanho onde vaza as coisas no amigurumi. Porém, eu não sei, eu não sei exatamente o que é, mas eu tenho um prazer imenso de fazer com essa aqui. Um prazer, assim. Eu não consigo, infelizmente, porque eu gosto de ficar trocando de agulha. Desde que eu comprei, uns 4 meses, mais ou menos, que eu não consigo fazer outra coisa. Eu tava usando esses algodões aqui, ó. Aí a gente vai fazer uma live pra falar de linha gringa. Porque eu tenho uma caixa enorme, cheia de linha que eu trouxe. Ó. Essa linha aqui, ó. A Katia Capri. Que é do mesmo tex, mesmo tamanho, mesmo tudo. Que a Catânia e a Catona da Shrips. E todas elas. Uma loja online pra comprar, não sei. Porque eu não compro aqui. Eu trago de fora, que é mais barato. E eu sei que a Companhia das Agulhas vende tulipe. Mas ela. Mari, olha, o povo tá pedindo pra trazer clover. Eu acho que é o canal. Mas é quase o mesmo preço da tulipe, esse é o problema. Se eu compro tulipe clover em algum site, não, eu compro pessoalmente. Eu acho mais barato quando eu vou pra Espanha. Vou começar a trazer. Não, não consigo trazer muamba, não consigo. Porque eu já trouxe coisa, pensando em vender. E eu usei tudo. E eu fiquei com todas as coisas. E. Hoje não. Hoje não. Faro. Que arsenal? Eu uso a mesma há 4 mm há 5 anos. Thiago, que homem forte você, cara. Porque olha, eu agora fiz a maior confusão aqui. Não vou nem conseguir arrumar. Mas basicamente eu tenho isso aqui cheio e mais um estojo. Não é lindo? Se soubesse o prazer que me dá abrir esse negócio, só pra ver assim. Eu tenho vocês. Vocês são minhas. Eu gosto tanto delas. As 7 mm da Pony é plástico. Então, não. O que que
que você tá namorando, Jacon? Fiz a maior bagunça, me zango, menino. Então, Thiago, só as que eu uso assim, meio que sempre, que eu deixo separadas, são essas aqui. Que são as gringas, que eu uso meio que frequentemente. Essa não é gringa, essa é da corrente. Mega vício, Marina. Mega vício. A bulha é muito vício. Se eu tenho mais que sapatos, eu tenho basicamente 20 sapatos. 20 pares, assim, entre tênis, sapatilha. Eu não sou fã de sapato. Nunca fui. Meu negócio é agulha. Meu negócio é comprar material de artesanato. Eu sou tipo assim, uma pessoa às avessas. Então eu gosto de usar essas coisas, mas olha, esse colar, por exemplo, quem fez foi minha irmã. Sabe? Brinco, às vezes eu brinco que eu fiz. Não é meu negócio. As pessoas falam, nossa, você foi pra fora, você trouxe um monte de maquiagem. Não, eu trouxe um monte de agulha. A Bruna falou que tulipa do eBay é barata. Mais do que a que eu comprei na Amazon. Tava em euro. Marido que paga, daí tava tudo bem. Oi, marido. Ó. Essa aqui já foi favorita por muito tempo. Recapitulation. Essa é a Knit Pro. 3 mm. Eu usei ela assim até cair minha mão. Inclusive, eu tinha uma roxa dela. Só que daí eu comprei o kit achando que era igual. E dei a minha roxa pra minha irmã. Que está aprendendo crochê. Aí, não era igual. Não, eu vi que aquele kit era o kit fake. Eu comprei como se fosse que kit pra era fake. Então, eu comecei a comprar uma por uma. Não vou mais comprar kit, porque eu não sou palhaça. Só uma vez. Então, essa aqui é a Knit Pro pra Kátia. Quando ela for preta assim, Simone, igual a sua, é a Knit Pro que foi feita para aquela, pra essa marca de linhas que eu amo. Please come to Brazil, Kátia. Love you so much. Essa marca, sério, as minhas linhas favoritas são da Kátia. Olha essa cor! O vídeo não faz jus, mas ele é um rosa. No vídeo ele tá quase bege, mas ele é um rosa pastel lindo. Lindo, assim, ó. De doer o coração. É, não dá pra ver, ó. Isso aqui é um rosa muito rosão, bem pink. E aqui ele parece bege, coitado. Marina não gostou da Knit Pro de crochê, só de tricô. Eu não faço tricô. Mas assim, a Knit Pro deixa um pontinho lindo. Você vai fazer assim, ó. Pega e faça um dia com as agulhas, assim, se você conseguir pegar na mão. Eu queria amigas pra testarem minhas agulhas e me dizerem o que você. Sabe? Eu queria morar perto de gente que faz crochê. Todo mundo mora longe. Qual delas que é praticamente prolongamento da sua mão? A que eu uso muito. Essa. A Clover Amour 2,25. É basicamente a que eu fiz tudo nos últimos 5 meses. Ela é tão linda. Ela é tão querida. Sério, ela é muito gostosa. Eu não sei exatamente o que nela me dá um prazer imenso de usar, mas a partir do momento que eu comprei, essa aqui acho que foi a agulha que eu paguei mais caro, porque eu comprei numa loja, comprei por impulso. Pode ser que eu tenha comprado por impulso. Eu moro em Sorocaba, Ariane. Tem uma super crocheteira aqui de Sorocaba. Vou contar. Momento fangirl, quanto tempo a gente tem? Ainda temos tempo antes de virar uma longa-metragem. Não é, Ana Paula? Eu moro em Sorocaba, Ariane. Venham, venham passar uns dias aqui. E eu trabalhava numa revista super onipresente aqui em Sorocaba. Tanto que eu até mudei o nome no Facebook e agora eu desmudei. Já faz quase um ano que eu saí. Porque o pessoal adicionava coisa do nome. Aí eu nem sabia porque o pessoal tá adicionando. Daí tem um monte de gente lá pendurada e eu não consigo porque eu não sei de onde é. Não manda um oi, não fala nada. Aí eu não adiciono porque eu não sei quem é, mas assim, né? Fala oi, te vi na revista, ah, beleza. Mas eu não sei. Ficou uma lista de 625 nomes lá. Aí eu troquei o nome e parou. Agora eu voltei pro meu nome, que é Bruno Escopel. Romain é o nome do meu marido. Então, eu entrevistei a. Vocês sabem a Andrea da Lilipuca? É tipo assim, ó. Eu só fiquei assim quando a Nath Petri me seguiu de volta. Consegui nem fazer post sobre isso. Eu sou muito fangirl. Os meus ídolos são de crochê. Aí eu entrevistei. Eu fui na casa da Andrea Loyola, que é a criadora da Lilipuca. A casa dela é um sonho em candy colors. Parece que você abre a porta e você entra no mundo da Hello Kitty, assim. Com gatos. Eu não queria sair de lá de dentro. Aí, assim, a gente foi pra lá entrevistar. Eu fui eu e a fotógrafa da revista, que é uma das minhas melhores amigas. Aí, Mirella, amo você. A gente foi e ela ainda serviu uns salgadinhos lindos. Sabe que tudo naquela casa era lindo e vegano e colorido? Não sei. Não, não saí de lá. Então, a única crocheteira que eu conheço, assim, aqui de Sorocaba é a Andrea. Já vou convidá-la pra vir aqui. Vai, né? Vai que cola. Um dia eu vou postar. Eu sou muito tietona. Nossa, eu sou horror. Horror. Deve parecer o estômago do unicórnio naquela casa. Sim,
Sim, e cara, vocês não imaginam qual que foi assim o golpe de misericórdia no amor que eu tive por aquela casa. Além de tudo lindo, tudo quadros, assim, o sofá, tapete em Kenicolors, o gato combinava com o sofá. Ela tem uma prateleira de balloon. Sabe balloon, aquela linha que parece OVNI? A gente ouve falar, mas ninguém nunca viu. Quem diz que viu, a gente não acredita muito bem. Sabe? A linha balloon. Ela tem uma, assim, uma prateleira enorme com cestas de balloon. Pensa que aquela quantidade não caberia numa viagem num carro vindo de São Paulo. Ela traz São Paulo. Gente. Gente. Assim. Então é ela que eu conheço de Sorocaba. Alguém faz crochê de Sorocaba? Me adiciona. A gente vai fazer um encontro lá no Café com Gato. E vocês podem usar minhas agulhas tudo. Porque. Eu tô louca pra saber a opinião das pessoas. Essa é a minha sensação. Eu queria ter mais, eu queria que houvesse mais conteúdo de crochê para eu consumir. Porque eu leio muito sobre isso. Eu assisto coisas sobre isso. Ai, a Ariane falou que foi ela que acabou com o estoque. Pode ser. Eu faço isso quando eu vou pra Caxias do Sul. Caxias do Sul tem balão. Tem balão em qualquer armarinho. Tem na Bergamasque, tem na Artimania. Tem tudo que é lugar em Caxias. Caxias é a Rússia brasileira da venda do crochê. Curitiba pode ser das crocheteiras de qualidade. Quem é essa pessoa? Procura o Insta dela. É Lili com Y e Puka com K. Puka. Lili e Puka. É o nome das gatas dela. Ela é ilustradora. Ela é maravilhosa. Ela é vegana. Ela é crocheteira. Ela é designer. Ela é tudo de bom. E o inglês dela é maravilhoso. Eu amo gente que fala colors em vez de colors. Eu aprendo, assim, eu colo nas pessoas que sabem as coisas para aprender. Ariane de Jundiaí, me atira de Jundiaí. O mais perto que eu cheguei, assim, eu vinha sempre para São Paulo porque me atira de Jundiaí. Eu morava no Rio Grande do Sul e vinha visitar a tia. Eu aprendi a ler e escrever em Jundiaí, antes dos 4. Minha tia tinha paciência comigo. Você vai ter que ir pra Caxias. Simone! Simone, você não tem noção. Tem muito cursinho de graça. Assim, não sei, as pessoas em Caxias acham que o crochê é uma coisa natural. Crochê é lindo, crochê maravilhoso, enche o mundo. Se eles soubessem. Eu tenho que misturar Caxias do Sul com a internet. Fazer um match. Eu quero fazer uma loja virtual da Bergamasque. Voltar pra lá e falar, oi, quero trabalhar aqui. Posso? Então, sério, procurem a Lilipuca. Olha, falando em gato, olha lá, ninguém convidou, mas o gato subiu no meu colo. Ninguém convidou o gato. Não é? Ela veio aqui, né? E ela vem. Olha o rabo aqui, ó. Ela fica passando o rabo na minha cara. E agora ela vai me afofar e me encher de arranhões. Aí eu vou na academia e as pessoas pensam que eu sou aquela pessoa que fica se cortando. Mas ó, quem me arranha? Meu gato combina com a minha escada. Combina com a casa toda, porque os meus gatos. Eu tenho dois. Duas gatinhas. Uma não gosta de visita, a outra, puf, dá barriguinha pras pessoas. Essa aqui. É, a outra gata se esconde, mas as duas são frajolinhas, é preto e branco. Elas combinam com basicamente qualquer coisa. Nem meu coração. Nem meu gatão. Não, rabo na cara é o básico, né? Uma vez eu mandei a foto pra Bruna. Ela deitou no meu peito e pá, botou o rabo aqui. E ficou. Eu falei, não, ela vai se tocar. Não, ela não vai. É que elas são pretas e brancas, Ana Paula. Eu não enxergo mais gato passando. Virou pomba. Sabe pomba que a gente nem enxerga mais? É o gato aqui pra mim. Elas passam o dia inteiro, assim pra baixo. Eu deixo tudo aberto lá em cima para elas poderem tomar um vento, olhar os domínios felinos de cima, porque gato gosta dessa coisa de ficar alto e tal, né? Então eu tenho tudo com grade, tudo com cerca. Mas essa coisa, a magricela passa nos buracos, então. Só pra misericórdia que ela não caiu ainda. Mas tudo bem, a gente tá aqui faz 6 anos e tá tudo bem. Nenhum gato nunca caiu, nenhum gato, nada nunca aconteceu, tá tudo bem. Eu cuido delas. Nivin, você gosta de mim? Olha só, deixa eu botar aqui embaixo a câmera. Pra vocês verem. A audácia do bichinho. Olha lá. Fala oi pras visitas. Fala oi, visitas. Oi, visitas. Eu sou a Asha. Mas minha mãe me chama de gato. É mais prático. Né, gato? Ó, carinho tá aqui, ó. Vem aqui no carinho, vem. Ai, o carinho. E gato tem uma coisa louca com crochê, né, não? Aí saiu, foi lá agora, fui pedir carinho pro Augusto. Exato. Oi, Bruna! É o milagre da multiplicação das Brunas! Multiplica, senhor! Nessa live! Eu amo esse grupo cheio de Bruna. Daniela perguntou qual é o nome da loja em Caxias do Sul. É Bergamaschi. Bergamaschi, o que é CHI. Berga
de bergamota, mas que bergamota só tem lá, né? Então, aí eu não mostrei a agulha que eu queria mostrar, que eu até deixei ela aqui fazendo barulhinho pra separar. Ah lá! Vocês já ouviram falar em knooking? Oi, Raul! Knooking é o crochê. Eu falo crochê, ele fala descolado. Observe. Você já tá criando um. Isso, Bergamask. Assim, procure a loja daí. Assim, não sei. Um dia eles vão vender virtualmente, mas eu, quando vou pra lá, gasto assim. Coisas. Compro coisas. Eu queria comprar aqui também, mas o povo não vende o que eu quero. Vende essas cores loucas. Eu gosto de preto, branco, cinza, pelos, coisas diferentes, marcas que eu nunca vi. Eu vou fazer uma live só sobre linhas. Daí eu vou mostrar tudo que eu trouxe lá. Lá de fora, essa aqui é uma que eu tô crochetando, que eu tô usando, por isso que ela tá aqui. Eu trouxe. Ai, eu amo muitos likes, muitos corações. Isso aí, aperta aí, uhul! Então, essa aqui o povo faz assim: o povo coloca aqui uma linha pra passar e vai crochetando e vai deixando o crochê sair pela linha, assim. Daí, tipo uma tunisiana, mas dá pra fazer indefinidamente. Você pode botar o tamanho ali, dá pra crochetar um cobertor de tunisiano com isso aqui. Não é legal? É muito legal. Olha lá. Então, essa aqui eu comprei em Madrid. Quem que vai para Madrid? Alguém fala, pode me falar que vai para Madrid. Num lugar que é o mais legal de Madrid inteira, chama Almacén de Ponteiros. Ponteiros é o nome da praça e tem dois. Você pode ir, inclusive, nos dois com meio minuto de caminhada. Assim. Que eu comprei isso aqui, acho que eu paguei 3 euros. Uma coisa assim. Muito bom. Eu comprei, sabe por quê? Não porque eu vou fazer um cobertor de tunisiano. Mas porque eu gosto de agulha de cabo comprido para apoiar na mão. Minha mão é enorme. Para apoiar na mão também. Eu acho que fica muito mais fácil de pegar. Sabe? Até para quem faz assim, eu acho que assim. Fica na mão inteira. Mão é grande, a pessoa. Eu tô com quase 1,80 m, minha mão também é condizente. Eu gosto de agulha grande, assim. Agulha que eu tenho que ficar fazendo assim. Não me gosto. Nada, nada. Eu acho que assim. De agulhas diferentes essas. A maior mega ergonômica. Essa é da Knit Pro também. Eu falo Knit porque sim, porque estamos no Brasil. Mas olha que linda. Ela é a 12. Ela é uma 12. Aí eu tenho essas aqui que eu até ia trazer pra vender uma época. Não sei se vocês lembram que eu fiz um post que eu ia trazer, porque dava super barato. Tipo, dava pra vender por 20, 20 e poucos reais. E eu ia mandar pra todo mundo. Ela caiu no chão, mas igual a essa, e quebrou. Você acha que vai vender agulha que quebra caindo no chão? Imagina quando você tá lá no fio de mar e puxa, pá! Fica sem agulha, vocês iam me odiar pro resto da vida. Por favor, não vendendo elas pra vocês. Mas olha, essa é 14. Sei lá, acho que chega um ponto que faz pouca diferença. Essa é a 12 e essa é a 14. E essa é a 20. Eu ainda quero maiores. Pensam que a coleção acaba aqui? Não. Acho que a coleção vai acabar o dia que eu não estiver mais entre nós aqui. Então eu vou fazer o quê? Tá acabando. Ai, que rápido. Eu falo tanto que passa tão rápido. As paradas. Tudo bem. Vou fazer um resumão. Clover Soft Amor é o preço das tulipas. Uma média de 10 dólares, 10 euros, 12 euros por aí. É a minha favorita atualmente. Eu não sei porquê. Ela é parecida, olhando assim, ela parece com as outras. Mas pegando na mão, é outra coisa. É outro universo. Ela é muito gostosa e ela é a que eu tenho usado assim direto. Nos últimos 4 meses, desde que eu comprei. Antes dela, essa aqui era uma extensão da minha mão, que é a Knit Pro. Eu ainda acho que os pontos dela são os pontos mais lindos que tem. O ponto fica. A minha mão já é mais ou menos ok, assim, com essa de fazer igualzinho, porque eu faço crochê sempre e tal, não é um problema. Mas assim, ela faz milagres acontecerem porque todos os pontos ficam lindos, porque ela não esgarça. E a 3 milímetros, a 5 já não é tanto assim, ó. Essa é a 5 da Knit Pro. Mas essa coisa de ter a cabecinha. Menor do que o pescoço. É muito sucesso, agulha. Clover Amor, favorita. Knit Pro, a segunda favorita. Aí, empatadas em terceiro lugar, então a Tulip, que eu gosto porque ela é leve, mas a Clover Amor é mais leve que a Tulip. Bizarramente, assim, porque a Tulip já é uma. Eu não sei como eles conseguiram fazer um polímero leve desse jeito. Mas a Tulip eu acho super cara. Super difícil de achar. E essa aqui é mais fácil de achar em site gringo ou com algum amigo que vai viajar e tal. Essa aqui eu tive que comprar na internet estando lá na Espanha, porque aparentemente só as brasileiras amam a Tulip. A gente gosta de coisa cara, né? A gente paga carro caro, a gente paga tudo mais caro, a gente gosta de pagar as coisas caras.
Mas é que essa vale. Queria dizer assim que. Olha, peguei a agulha errada ainda. Essa aqui. Ninguém viu. Essa aqui. Ela é leve, ela é boa. Se a pessoa trabalha sempre, vale a pena investir em uma agulha boa. Não vale a pena assim encher a cara de agulha, que nem eu. Se é pra não usar. É que essa coleção tem anos e eu sou uma pessoa com problemas, me deixa. Mas assim, valeria a pena investir nos números que você mais usa. E eu gosto de números intermediários. Tipo, ó, essa aqui é 3,25. Tem projeto que é pra 3 mm, mas essa aqui dá perfeito. Aliás, eu faço geralmente o contrário. Eu pego o projeto que era 3,5 e boto 3,25 e dá lindo, assim. A Bruna Jacon é enciclopédia de fios e linhas e tudo na vida. Então, cola aí que ela tá botando os comentários. Comentem as perguntas que a Jacon responde. Adoro. E basicamente isso. E do Brasil eu tenho a da corrente. Eu não comprei a da Círculo ainda, porque cada vez que eu vou me dar uma tristeza pensar em pagar aquele preço pra uma agulha grande. Pode ser que eu experimente só pra saber. Apesar de a Ana ter me dito que solta do cabo. Essa aqui nunca soltou. Mas se bem que ela é pequenininha. A gente precisa pensar que a agulha pequena não tem força na mão. Então não tem por que que eu puxar. Já, assim, essa é 1,25 mm. Eu amo agulhas picadas. Mas. Não tem força na mão. A partir dos 2 mm já deu ruim com a outra. Com a chinesa que solta o cabo. Não é? E eu tenho mais umas agulhas fechadas lá. Que tem a Clover Amor 275, a Clover Amor 2,5 e uma dessas Soft Touch, que eu quase não falei, mas viu? Dos investimentos, essa aqui é super barata e, meu, faz milagres acontecerem. Essa aqui já foi a extensão da minha mão também por muito tempo. Até porque depois que a minha soltou do cabo, eu desiludi. Depois eu colei e a desilusão passou. Mas essa aqui foi também por muito tempo a extensão da minha mão. Olha, ela também tem esse esquema de ter. O negócio é o esquema da agulha, ela tem a cabeça fininha. E o acabamento dela deslizar. Que coisa. Tem coisa mais triste do que a gente tá fazendo crochê e o negócio vai. Principalmente com linha acrílica e principalmente no verão. Faz rec, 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 rec. Isso assim acaba comigo. Eu largo o crochê, falo, parou, acabou, né? Era isso. Perguntas sobre agulhas? Alguém quer que eu mostre alguma, que eu fale alguma característica, alguma coisa assim? Porque senão a gente vai encerrar. Porque sim, ficou uma longa-metragem que nem o outro, não adianta. Meu negócio é fazer live de 1 hora. Desculpa, Brasil. Alguém tem alguma coisa? Enquanto isso, eu vou mostrar o que eu tô fazendo. Eu não sei onde eu aprendi esse ponto. Eu gostaria muito de lembrar se eu aprendi ou se eu misturei alguma coisa que eu sabia. Mas fica a bolinha, ó. Acontece que uma vez eu comprei uma saia na internet. Eu gosto de saia midi. Eu trabalhava numa revista de moda, né? Então tinha que trabalhar bonitinha. Daí eu comprei essa saia midi. Daí. Não, não é essa. A outra gata. Aquela que tava no meu colo. Ela gosta de afofar pessoas e coisas. Então ela subiu na minha. Eu fui tomar banho e quando eu vou tomar banho eu deixo o look em cima da cama. Eu saio e visto a roupa toda, o sapato, tudo que tá em cima da cama. Ela afofou. Afofou a saia. Acabou com a saia, nunca usei. Essa saia aqui nunca foi usada em toda a vida útil dela. Então eu decidi que já que ela tá aí, nós não temos o que fazer com ela. A Ariane falou que não gostou da live, que deixou com inveja. Não, Ariane, não fica. Tô compartilhando com essa colega, mesa agulha. Pra gente poder usar junto. Então a saia fofada foi pro saco, mas eu não consegui jogar ela fora. Porque eu tinha recém comprado, eu nunca tinha usado. Aí olha o que eu tô fazendo, eu tô crochetando em cima dela inteira. Eu tô fazendo. Eu juro que isso não é bege nem laranja. É um rosa mais lindo pastel que eu já vi na vida. Eu vou fazer ao redor dela todas essas bolinhas. Depois eu vou começar a botar plis nela toda. Isso aqui é projeto pra vida inteira, sabe aquele que você vai. Nossa, eu vou fazer uma florzinha pra botar na saia? Então quando acabar essa cor, eu vou escolher um cinza que combine com esse rosa pastel. E vou enchendo essa saia. Um dia ela vai ficar linda. Um dia ela vai ficar pronta. Um dia eu vou fazer um sapato. Eu acho que a gente podia organizar um encontraço, assim, sabe? Um encontro meio centralizado em cidades específicas, assim. Porque Jundiaí é mega pertinho, vai. Jundiaí pra Sorocaba, a gente podia super marcar um rolê. Tem várias crocheteiras de Jundiaí que eu amo. E eu acho que sim, que vocês deviam vir aqui em casa. A gente faz um chá com crochê, cada um traz seus projetinhos. Eu comprei isso aqui pra botar maquiagem. Na verdade, veio coisa de maquiagem aqui.
Mas a agulha é mais importante. Olha que legal. Só que elas não estão mais cabendo, então algumas ficam na banana. A banana ficam as coisas que eu uso sempre. E aquelas agulhinhas de arremate, assim. A Bruna Bessi, eu não sei se você viu a última live, eu mostrei o meu projeto mais eterno de todos, que é um fio conduzido de uma bolsa gigantesca. Uma frase que é quase uma bíblia. E eu não me arrependo de nada porque ela tá terminando já. E eu já tô ficando órfã desse projeto. Tem duas Natálias em Jundiaí, se eu não me engano, que eu curto muito, que eu sigo, que dão aula de crochê e tudo. Eu acho que a gente devia. Vocês deviam fechar um carro e vir pra cá e a gente faz um encontro no Café com Gato. Porque eu não sei, tem várias meninas veganas aqui no grupo. Café com Gato tem um monte de coisa vegana. Priscila, é sério, Priscila, eu dormi na sua cidade, no Ibis, e fiquei com vergonha de pedir seu endereço pra ir lá te dar um abraço no portão, mas um dia eu vou. Eu sou bem fangirl. De verdade, as crocheteiras que eu curto, que eu acompanho, se eu puder ir lá dar um abraço, eu vou. Se eu puder tirar foto, eu vou. Me deixa. Ainda vou pra Mogi de novo, Priscila. Vou perder a vergonha na cara, assim. E vou pedir seu endereço. Vou te dar um oi. Renata perguntou se eu uso de madeira. Eu não tenho mais de madeira. Pode ser que eu tenha esquecido meu estojo de agulha de madeira na Espanha. Pode ser. Eu quero uma de madeira. Sim. Eu vi que alguém vende. Alguém postou no a Roberta. A Roberta postou no Stories hoje. E aí, sabe aquele dedinho coçador de comprar. O dedinho de comprar agulha? Tava cansado. Uma de tunisiano com bolinha na ponta, assim. Nossa! A Padilha. Acho que tem a Melo também. Se não me engano, a Natália Melo também é de Jundiaí. Posso estar enganada? Posso estar enganada. Tem a Padilha, tem a Melo e aí tem a Carol também. A Carol não conheço, agora eu vou seguir a Carol. Eu sigo muito. Eu gosto de ver. Pra mim, assim, ó, a gente precisa de mais conteúdo. Como eu queria ler mais sobre brasileiras falando sobre as agulhas. Porque as americanas são tendenciosas, elas acabam comprando aquilo que tem na Hobby Lobby, nas lojas perto delas e ficam com aquilo. Eu quero as brasileiras curiosas, mexericas, comprando agulha e testando. Eu quero saber o que as outras pessoas têm a dizer, entendeu? A melhor coisa do mundo foi um vídeo que a Dani fez uma vez sobre a Dani da The Handmade, a Dani da Ledoni. E ela, ah, me enganei, a Natália de Mogi. Você veja, sou uma pessoa super localizada, Priscila. Mas olha aí, encontrinho emoji. Acho que a gente devia começar a agitar uns encontros descolados. Eu posso ir no de São Paulo e nas cidades aqui perto. Fora isso, eu tenho medo de dirigir estrada, sabe? Ô, Renata, posta o link da sua loja aí. Pode ser que eu esteja precisando de mais agulhas, pode ser que eu queira fazer uma compra, pode ser. Pode ser que eu não tenha limites, pode ser. Que legal. Então, era isso sobre agulhas, gente. Próxima vez eu vou falar de linha, tá? Pode ser que eu fale de agulhas de novo, pode ser. Eu vou fazer posts um dia. Eu tô prometendo muita coisa, vou parar de prometer. Mas eu quero fazer posts falando das características de cada agulha. Porque eu sou uma pessoa que busco mais conteúdo assim. A Clarice tá produzindo uns conteúdos legais agora. Ela botou o blog no ar. A Dani produz um monte de coisa. A Nath Petri tem uns vídeos assim que eu papo. A Bia, né? A Bia do Tubi. Eu acho que a gente devia fazer, organizar uma parada, organizar um post no blog, no crochê descolado pra gente trocar referências, pra gente dizer, olha, eu sigo essa crocheteira e produzir conteúdo, gente, porque eu sinto falta de consumir conteúdo brasileiro relativo a crochê. Eu sou muito curiosa. Eu tô tentando aprender russo pra poder manjar mais conteúdo. Eu falo italiano. Eu estudei italiano 3 anos e meio. Nunca falei com ninguém italiano, eu acho. Uma vez, pra desviar de uma cantada de um moço numa feira que eu tava trabalhando. E eu falo inglês fluente. Porque, né? O fluente. Adoro intermediário. Intermediário é qualquer coisa, né? Mas eu falo inglês suficiente, assim, pra. Às vezes eu leio artigos, muitas coisas. A gente tem tanto pra fazer no Brasil. A gente tem tanto pra produzir. E o mais legal, a gente. Eu, pelo menos, tenho uma visão super colaborativa das coisas. Até em concurso, eu era aquela pessoa que falava, não, vamos juntas, mas a gente tá concorrendo. Tanto faz, não é a gente que escolhe, é o juiz. Vamos juntas, sabe? A gente precisa ser colaborativa, acho que a gente precisa se ajudar, a gente precisa se incentivar uma outra a produzir, a crescer. E tem tanto espaço. Eu sinto muita falta, eu acho que tem mais gente por aí procurando muitas coisas. Não é? Então tá. Quem não me segue ainda. Faça gentileza, ajuda a tia Bruna.
Se tá coleguinha, eu porque assim, eu sou jornalista, produzi muito conteúdo para uma revista linda aqui de Sorocaba, chama Revista Bi, Bianchini. E aí eu saí da revista mesmo porque eu tava com outra proposta, uma outra ideia na cabeça. E eu realmente quero começar a produzir conteúdo voltado para a arte que eu amo, que é o crochê. Então, quem puder me seguir é crochê.land no Instagram. No Facebook você vai ter que botar na caixinha, porque eu ainda não consegui decidir um nome de usuário. Porque crochê.land não está disponível. E eu tenho toque, as coisas têm que ser. Eu vou pensar. E num nome ainda. Oi, Gabi. Então, a Gabi disse que é do RJ, do Rio de Janeiro. Pessoa tem Slalia. Meu Instagram diz que quem mais me segue é São Paulo, Sorocaba e Rio de Janeiro. Eu amo Rio de Janeiro. Exceto pelo calor, mas eu amo Sorocaba também, né? Pessoa suando, brilhando aqui. Oi, marido! Eu não respondi você no Telegram, você entrou na live. Oi, marido. Então, sobre meu vício de agulhas, a culpa nem é minha porque eu não sou uma pessoa consumista. Quem sustenta meu vício é o Rafael. Rafael cata coisas, Rafael manda coisas. E quando eu falo, nossa, não quero mais crochetar, tô numa vibe assim de não querer mais crochetar. Ele aparece com livros da Mala Mills, ele aparece com sacos de linhas. Ele vai dar uma volta com. A gente tava em Madrid, ele foi dar uma volta com um filhote, apareceram os dois com uma sacola de linha e uma agulha nova. Essa Knit Pro preta, que eu amo até hoje. Vendo a live fazendo crochê ao mesmo tempo, eu na vida. Tava fazendo essa saia vendo os lives de tarde. Mas então é isso, gente. Vamos produzir conteúdo, vamos nos incentivar e vamos todos seguir as colegas. Ok? Obrigada por quem participou da live. Semana que vem a gente vai fazer de novo, aqui no grupo, no mesmo. Não, não vai ser no mesmo horário, vai ser uma hora mais tarde. Vai ser às 7h30. E aí, qualquer coisa, manda mensagem lá na página. Ou aqui no grupo, que vocês sabem que eu moro aqui, né? Enfim. Por que não? Então, até semana que vem.